rápido. Vem, rapidão, 10 minutinhos no máximo. Beleza. A build aqui meio que invencível é pra quem quer jogo fácil, hein, galera. Quem quiser dificuldade, faz outras builds aí. Só pra ajudar mesmo. Ó, galera, são esses conjuntos aí de relíquia que eu tô usando das contas do Rosário. Fica invencível. Tem que tá sem vida, usa todos os frascos e quando chega no final do HP, viu? Foi. Thank you.